Mais uma contação de história para a sua reflexão. O carvão. Um homem que frequentava regularmente reuniões com seus amigos, num dia qualquer, sem nenhum aviso, sem transparecer seu descontentamento, simplesmente deixou de participar das suas atividades. Depois de algumas semanas, dando por sua falta numa noite muito fria, um dos integrantes do grupo decidiu ir até a sua casa e visitá-la. Encontrou o homem em casa, sozinho, tomando chimarrão, sentado em frente a uma lareira, onde ardia um fogo brilhante e acolhedor, muito acolhedor. Adivinhando a razão da visita, o homem lhe deu as boas-vindas e o convidou a sentar-se junto à lareira, que estava ali aquecendo toda a sala. Em seguida, se fez um grande silêncio naquela sala. Os dois homens só contemplavam a dança das chamas em torno dos troncos de lenha, que crepitavam nas labaredas daquela lareira. Após alguns minutos, o visitante levantou-se sem dizer nenhuma palavra, examinou as brasas que se formavam, selecionou uma delas, a mais viva, a mais incandescente de todas, e com a ajuda de um alicate, retirou-a e colocou do lado do braseiro. Voltou então a sentar-se, e o anfitrião prestava atenção no que estava acontecendo. A chama da brasa aos poucos foi diminuindo, e ela ali solitária no canto, diminuindo até que houvesse apenas um brilho momentâneo, até que, enfim, o fogo apagou-se. De repente, em pouco tempo, o que era uma amostra de luz e de fonte de calor não passava de um negro, frio e morto pedaço de carvão. Poucas palavras tinham sido ditas até aquele momento, desde a saudação. Então o visitante levantou-se novamente e, antes de sair, pegou o alicate e colocou novamente o carvão frio e inútil junto ao fogo. De imediato a brasa voltou-se a acender-se, alimentada pela luz e pelo calor dos outros carvões ardentes que estavam ao seu redor. E o anfitrião disse-lhe: "Obrigado pela sua visita e pela sua bela lição. Vou voltar ao grupo." Por que é que grupos se acabam? É muito simples. Porque cada membro se afasta. Quando ele faz isso, o fogo vai se apagando, vai perdendo o calor dos outros. Então, vale a pena lembrar que cada membro faz parte da chama. Todos nós somos responsáveis por manter a chama acesa de cada um. E devemos sim promover a união de todos, para que esse fogo seja realmente forte, eficaz e, acima de tudo, duradouro. Não importa se às vezes nos sentimos incomodados com tantas mensagens que recebemos, o que importa é estarmos conectados em silêncio em outros muito ativos, falantes, com diferenças de opiniões e também até mesmo de características. Os amigos que aqui estamos reunidos é para nos conhecermos, aprendermos, trocarmos ideias ou simplesmente saber que não estamos sozinhos, que não nos apagaremos, que é um grupo de amigos, um grupo de família com quem podemos contar. Vamos então manter essa chama viva, mesmo que alguns se comuniquem lá de vez em quando. É bom saber manter a chama acesa do grupo e manter a sua própria chama acesa. Isso vale também para aqueles com os quais nos relacionamos no dia a dia, através do contato pessoal, no nosso trabalho, na escola, sem que façamos parte de um grupo, mas somos uma comunidade. E que sejamos sempre prontos a nos comunicarmos e mantermos a chama acesa do comum. Sendo assim, quero agradecer a cada um de vocês por fazerem parte da minha fogueira, da minha lareira. Paz profunda.